Olá pessoal, sejam bem-vindos à unidade 2, criando uma rotina de estudos. Vamos agora estudar o tema 4, como eu estudo. Será que realmente você estuda mesmo? Será que realmente você pega os materiais e se aprofunda? Você tem essa rotina ou não? Você tem esse hábito ou não? Como está o seu projeto de vida? Ah, Matheus, o que é projeto de vida? A gente vai ver daqui a pouquinho. Então vamos começar a fazer uma atividade bem simples, que é a gente fazer a nossa atividade de rotinas de estudos diária. Não seria uma agenda de estudos, mas saber a rotina que eu levo, a hora que eu acordo, a hora que eu vou para a escola, a hora que eu volto. Ter essa consciência é bastante importante. Então para isso, nosso amigo está aqui, hoje todo feliz, né? Como ele está lindo, feliz. A gente vai usar um esquadro, né? Uma régua, até para ficar bonitinho o trabalho, e caneta hidrocor normal, tá? E a gente vai utilizar o nosso caderno. Ah, Matheus, mas eu quero fazer, eu tenho domínio, eu sei fazer no computador. Tudo bem, tá? Computador a gente vai ver em outro momento. Por que a gente faz no caderno? Porque é importante a gente ter essas anotações com a gente. Quando a gente vai para a escola, quando a gente vai para a faculdade, ter essa nossa rotina, ter essa consciência. É como se a gente tivesse um diário, né? Um diário de bordo, né? Onde a gente vai anotar o que a gente faz cotidianamente. Não é o diário, querido diário, hoje estou triste, hoje estou alegre, não, não. É o diário da sua rotina para que você possa acompanhar os seus estudos. Então vamos lá. Vou desenhar usando a minha régua. Vou dividir em duas partes para ficar bem bacana. Uma parte menorzinha, outra parte maior. E aí a cada duas linhas, né, eu pulo para botar um horário. Eu vou fazer só um pedacinho para vocês terem uma ideia de como é que a gente vai desenvolver esse tipo de trabalho, tá? O resto vocês vão desenvolver com o seu professor, o seu bibliotecário escolar, né, em sala de aula. Vamos lá então. Já fiz as minhas marcações, olha como ficou bacana minhas marcações, tá? E aí eu vou botar o nome da minha agenda, isso mesmo, a minha agenda diária, as minhas atividades diárias. Então vou botar atividade diária. E aí agora a gente é convidado a refletir, a pensar como é que a gente desenvolve nossa atividade diária. Vou pegar um verde aqui, bem bonito. Pronto. Vamos lá. Então, eu me acordo que horas? 7 horas da manhã. Vamos botar 7 horas da manhã. 7 horas da manhã. Pronto, 7:00. Aí eu botei, vou botar com a cor agora preta, né? Acordar. Pronto, me acordo às 7 horas da manhã. Matheus, por que é importante eu saber a hora que eu acordo? Para a gente manter uma rotina. Lembre-se que a gente tem que ter no mínimo 8 horas de sono por dia. Então, de 8 a 12 horas de sono, a gente precisa, né, ter esse repouso para descansar. Psicólogo, psiquiatra, médicos em geral, né, nutrólogos, eles falam sempre isso, desse momento de repouso. Essa agenda vai servir somente para os meus estudos? Não, é para eu ter consciência da minha rotina diária, tá certo? Então, 7 horas eu acordo. Vamos supor que eu me arrumando, tomando um banho e tal, 8 horas eu vou tomar meu café da manhã. Então, eu vou tomar o café da manhã. Vou mudar aqui que essa cor preta está meio ruim. Vou botar aqui roxo, né? Ficou mais bonito. Café, ficou, a letra ficou mais bonita. Continuando, a gente agora acabou de tomar café, uma hora de café, tomar café devagarinho, né? 9 horas. Então, 9 horas eu vou sentar para estudar. Vou botar até de outra cor, para ficar mais chamando a atenção. Estudar. Matheus, por que você está fazendo dessa forma? Esse momento aqui do estudar, do café da manhã, do acordar, é sagrado. A gente tem que ter a hora para tudo. A hora de dormir, a hora de acordar, a hora de estudar. Até para não fazer uma refeição rápida e acabar se passando mal. Ou estudar em um momento, né, meio atribulado, os horários, perto da,
da hora de fazer o almoço, a mãe e o pai estão ali no corre-corre, e acaba você ficando também naquela rotina. Então você tem que ter seu canto de estudo, seu local de estudo, tá? E montar sua rotina diária. Então, às 9 horas eu começo a estudar. Quando dá mais ou menos 11 horas, ou seja, 9, 10, 11, 2 horas de estudo, eu vou me preparar para almoçar, né? Então eu vou botar aqui que eu vou almoçar, botar de roxo também, que é a alimentação. Almoçar às 11 horas. Por quê? Porque ainda vou me preparar, pegar transporte e vou para a escola. Então, vamos supor que às 13 horas, né? Às 13 horas, eu comece a minha rotina, né? Na escola. Então, eu boto escola. Escola. E eu volto da escola que horas? 17 horas. Mateus, e o que eu faço na escola? Eu tenho que botar? Não. O que eu faço na escola, eu não preciso botar. Isso a gente vai ver que tem uma agenda à parte só para trabalho da escola. Então, 17 horas, eu volto para casa, né? Vamos supor que entre 17, 18 horas, 19 horas, nesse período a gente volta para casa, toma um banho, se arruma e a gente vai fazer uma natação. É bom sempre, ter sempre um esporte na vida da gente, né? Então, aí eu vou para a natação. Vou botar aqui natação de azul marinho, cor da água, né? Natação. A natação dura mais ou menos uma hora, né? Vamos supor que às 19h30 eu tenha um reforço escolar. Vamos supor que eu vá para algum reforço escolar. ...19h30 e estourando, vamos supor que o reforço acabe 21 horas. Sou aquele aluno que estuda em casa, tem reforço, né? Você vai montar sua rotina do seu jeito. Então, aí 21 horas é a hora que eu volto para casa, né? Então, é a hora que eu já chego, me apronto e tal. Então, 21 horas é a hora que eu janto. Pronto. Então, aí eu vou botar que às 22h30, acabei de jantar, vou assistir um jornal, vou assistir uma televisão, descansar um pouquinho. Eu vou botar com a caneta que eu botei, com a primeira caneta, eu vou dormir. Mateus, minha rotina é muito maior do que essa. Não tem problema algum. Se sua rotina for maior do que essa, não tem problema algum. É bom sempre você registrar essa sua rotina diária. Por quê? Porque tem dias que você tem, por exemplo, natação, segunda e quarta, terça e quinta, já é o horário, vamos supor, de um curso de inglês. Ter essa agenda diária é interessante para você se organizar. Vai que no outro semestre o curso de inglês não possa ser mais na terça ou na quinta, ou você tenha um novo compromisso marcado. Então, deixar sempre esses horários, né, agendados. Até mesmo fim de semana, se você a hora que você acorda, a hora que você vai estudar de manhã, ou se você prefere estudar à tarde e pela manhã vai fazer algum lazer com sua família, ou estuda pela manhã e à tarde faz algum lazer com sua família, deixa tudo registradozinho aqui, que é importante. Caso mude, você faz outra agenda. Se você puder, tem aquelas canetas que apagam, né? Se tiver aquela canetinha que apaga, você refaz bonitinho. E se for no computador, tiver impressora, né, para imprimir, deixar tudo bonitinho, melhor ainda, tá? Então, essa foi a primeira parte, que é a nossa agenda. Deixando de lado a nossa agenda, a gente também tem que planejar uma coisa muito bacana, que é o nosso futuro. Para isso, eu vou pegar uma folha de sulfite normal, como essa aqui, tá? E vamos estabelecer um sonho. Vou fazer a caneta mesmo, tá? Minha meta nesse momento, eu estou dizendo a minha meta, você pode estar estudando, fazer medicina, outro direito, alguns... Ah, eu quero ser técnico, não importa. O que você quiser, seu sonho sempre será seu sonho. É imprescindível, é você que decide sua vida e você que tem que saber como chegar até lá. Então, para isso, estamos aqui. Então, tem que estabelecer nosso projeto de vida. A minha meta, no momento, é concluir o mestrado. Pronto, vou fazer bem bonito aqui, deixar aqui bonito.
Pronto, concluí o mestrado. Está aqui para vocês, ó. Minha meta é essa. Mas eu estou aonde no momento? Vamos supor que eu tenha entrado, né? Eu queira entrar no mestrado, né? Então, ingressei no mestrado. Ou seja, eu sei aonde estou e sei aonde eu quero ir. Vou botar aqui roxo. Então, eu ingressei no mestrado e eu quero concluir o meu mestrado. Qual passo a passo que eu devo fazer? Eis aí a questão do seu projeto de vida. É você projetar o passo a passo para onde você vai chegar. No material de vocês tem um passo a passo bem simplesinho, mas eu estou mostrando isso aqui só para reforçar a nossa ideia. Então, ingressei no mestrado. O que é que eu fazer no mestrado? Quando eu ingresso no mestrado, numa faculdade, a primeira coisa que eu tenho que fazer é o quê? Cursar as disciplinas. Então, vou cursar e ser aprovado, né? Claro. Nas disciplinas. Depois que eu curso, eu tenho que fazer algumas atividades, né? Curriculares, congressos, publicar trabalhos, então, né, atividades obrigatórias. Desenvolver as atividades obrigatórias. Pronto, então, ingressei no mestrado, cursar e ser aprovado nas disciplinas e desenvolver as atividades obrigatórias. Depois disso, eu tenho que fazer o quê? No mestrado, a gente tem que fazer a qualificação, se qualificar. Depois que eu me qualifico, o que eu faço? A pesquisa, desenvolvimento da pesquisa. Depois, eu vou fazer análise dos dados. Estou dizendo isso no meu caso. Depois, escrever a dissertação. Escrever a dissertação. E, por último, eu vou fazer o quê? Defender a dissertação. Aí agora eu vou deixar bem bonito, bem decorado. Pronto, agora como é que eu vou fazer? Eu vou desenhar o caminho até onde eu quero chegar. Então vamos lá, é só ligar os pontos. Pronto. Claro que você vai fazer de sua forma, do seu jeito. Ah, eu posso dar uma decorada? Posso, eu gosto muito de gato, né? Então, vou botar uma decoradazinha aqui, né? Ingressar no mestrado, estudar disciplina, botar um gatinho estudando, né? Quando se formar, um gatinho comemorando. Oba! Né? Defender dissertação, gatinho já. Pronto. Deixa bem bonitinho o meu, para depois eu pregar e ficar guardadinho bonitinho. Olha, pessoal, que bacana ficou. Bem simples, uma coisa simples. Mas se você tiver consciência dessas informações, do percurso a seguir, você constrói o seu projeto de vida e chega aonde você deseja, aonde você quiser.
tá certo? Então, fico à disposição de vocês, né, pelo e-mail prof.mrm@live.com e a gente se encontra no tema número 5. Até mais, tchau, tchau!